apresentadas através do vídeo a seguir. E para pouso e decolagem, lembramos que grandes equipamentos eletrônicos também devem estar guardados. Muito obrigada, sua tripulação em nome da Azul, desejo a todas uma ótima viagem. Come on, go to the front, say hello! Thank you, guys. Thank you.
I do not. Yeah. All right. All right, so